Good evening, ladies and gentlemen, dear colleagues. It's a pleasure to be able to meet again, unfortunately, again online because of the coronavirus pandemic measures. But it's always a pleasure to be able to work with you, even in a remote way. Let's hope that this is our last plenary that is happening virtually, and that from the June-July plenary we will be able to meet in person. So let me quickly start with our two first points, the adoption of our agenda. If there are no comments, the agenda is approved. I see no comments, so it is approved. And we will now proceed to the adoption of the minutes of the 143rd plenary session that was held on 17 to 19 of March. Please note that a revised version of the minutes has been published on the members' portal after a request from Mr. Jobst Hinrich Uberholle to correct his statement during the debate on EU matters for local and regional administrations. If there are no comments for the minutes, the minutes and the revised minutes are also adopted. Thank you very much. And we now move directly to our first debate for this plenary. It's our debate with António Costa, the Prime Minister of Portugal. As you know, we are under the Portuguese presidency of the Council of the European Union. So, dear Prime Minister Costa, we are truly honored to have you with us today. As the previous mayor of Lisbon and as a member of our committee, I'm just being told, colleagues, that the Prime Minister is not yet connected. So we will start in a little bit. Dear colleagues, I really welcome you, as I said earlier, to this fully remote plenary session. We will meet in this setting as long as the spread of the COVID-19 does not decrease and all of us can travel to Brussels safely. Some practical information regarding our debates. If your name is on the list of speakers or if you wish to take the floor, please remember to click on the raise hand button that is shown on your screen. Then wait until you are given the floor. When the moderator gives you the floor, the speak button lights up in blue. You should then press the speak button and the floor will be yours. The speak button will turn then in red. For this plenary, interpretation is provided from and into the 23 EU official languages. If you haven't chosen your preferred language for listening to the debates, click on the audio channel selector on your screen and select your preferred channel. We will have five debates during our plenary now with high-level guests, including the Prime Minister of Portugal, Mr. António Costa, in a little bit, the President of the European Parliament, Mr. David Sassoli, the Commissioner for Equality, Dalli, the Federal Minister of Agriculture of Austria, Köstinger, and of course, several presidents of associations like HOTREC, President Zimmer, Christensen. We will close our plenary with a debate on the Conference on the Future of Europe with the chair of our high-level group on European democracy, Mr. Herman Van Rompuy. I would like to draw your attention to the debate organized by our committee at the launch of the Conference on the Future of Europe, our event that will be broadcasted from Strasbourg on Europe Day, the 9th of May, from 11 to 1. And the debate will discuss on how to build the House of European Democracy. And I really warmly invite all of you to participate online or in person, if possible. It's a hybrid meeting. On our agenda this week, we also have two resolutions and 13 opinions. The voting will take place electronically and will open with the vote on amendments tomorrow morning. Voting on final draft opinions as amended is scheduled to start on the last day of our plenary session in the morning. And the voting results, as always, will be published on the members' portal as soon as possible after the end of the plenary. So, ladies and gentlemen, dear colleagues, it's a great honor and a pleasure
to welcome now the Prime Minister of Portugal, Mr. António Costa, under the Portuguese Presidency of the Council of the European Union. So, dear Prime Minister Costa, we are truly honored to have you with us today. As the previous Mayor of Lisbon and as a member of our committee, you have remained steadfast of your convictions, values, and your roots, from championing cohesion policy to creating a more social Europe. You understand very well that our regions, our cities and villages are indeed the foundations of Europe. And you also understand that when our regions, cities and villages recover, Europe will recover based on the shared values of solidarity, convergence and cohesion. So, dear Prime Minister, today our debate will focus on issues that matter the most to citizens and local politicians: tackling the pandemic, ensuring a sustainable and inclusive socioeconomic recovery, a social Europe, and rebuilding a Europe closer to its people. Firstly, I would like to congratulate you on the adoption of the Recovery and Resilience Facility during your presidency. We also appreciate the attention given by the presidency cohesion policy. This means exceptional investment for exceptional times, reflecting European solidarity. Now we need to make this money work to protect the livelihoods and to relaunch our economies. Nevertheless, the committee, the European Committee of the Regions, is seriously concerned that only a handful of member states have consulted locally and regional authorities in preparation of the national and resilience plans. To be effective and to deliver for our people, the EU's largest investment tools must complement each other. This requires a real partnership among EU, national, regional, and local actors. We know we can rely on your full support to share this message, because for a very simple reason: you have served this committee. You have been a local leader. And you know what the added value of regions and cities can be for the European Union. The Social Summit in Porto at the end of the week will be a decisive moment. The effective implementation of the European Pillar of Social Rights can only succeed if all levels of government, from European to local, are all involved, respecting the principle of active subsidiarity. The importance of local and regional dimension is also fully reflected in our draft opinion that is drafted at the request of the Portuguese presidency and to be adopted right after this debate. So this is our key message to the summit, and we deeply regret that this regional and local dimension is completely missing from the declaration. Therefore, Prime Minister, we count on your support to reflect it in this declaration. Looking ahead to the Conference on the Future of Europe, I confirm the readiness of the European Committee of the Regions' strong commitment to strengthening the engagement of people to rebuild their trust in the European Union. As you know, we will also organize our own local dialogue on 9 of May in Strasbourg, with the aim to launch the territorial and the territorial dimension of the conference. So let's go beyond the EU capitals. Let's make the conference more than a Brussels or a national capitals window dressing. Let's try to bring real change that strengthens European democracy and makes the Union become more tangible and present in our everyday lives. Dear Prime Minister, our house will always be your home. Today, we also launch a network of former committee members, and 165 former members were invited to join this plenary session. The network will help us to increase our political outreach, including within the national level, where many members play important political roles. I believe that this
will also nourish our discussions about the functioning and the future of the Union. Because together, we can bring Europe closer to people. So, Prime Minister, I thank you again for accepting this invitation to be with us today. It's always nice to be around people who have served the local, regional level and the European Committee of the Regions. And so we really feel close to you and we consider you our colleague. Prime Minister, welcome. The floor is yours. Thank you, President. And if you don't mind, allow me to address to you on my own language, the Portuguese. Senhor Presidente, senhoras e senhores membros do Comitê das Regiões, é com especial satisfação que regresso a esta casa, ainda que à distância, da qual me orgulho de ter sido membro durante vários anos, e onde, além das amizades que mantenho até hoje, foi muito importante para compreender bem a verdadeira riqueza do projeto europeu. Este comitê é o espelho dessa riqueza, fundada na diversidade, que nos une e em torno dos valores de um desígnio comum, que é a melhoria do bem-estar e da qualidade de vida de todos os nossos cidadãos. Percebi também como é importante a cooperação entre territórios, entre regiões, entre cidades, para garantir a coesão social, sem a qual não há um verdadeiro projeto europeu. Vivemos tempos de exceção. Tempos que nunca nenhum de nós esperou viver e o combate à pandemia da Covid-19 é certamente o maior desafio das nossas vidas, tanto a nível individual como coletivo, enquanto sociedades e enquanto União. As consequências sociais e económicas são já bem visíveis. Em pouco mais de um ano, perdemos quase 700 mil vidas e mais de 1 milhão e 400 mil trabalhadores encontraram-se no desemprego. A crise veio expor de forma aguda e, em alguns casos, exacerbar importantes vulnerabilidades e fossos sociais que persistem não só entre Estados-membros, como também no seu interior, entre as diferentes regiões, cidades e vilas. Mas no decurso desta crise, foi igualmente visível a ação da União Europeia em todos os nossos países, desde a adoção de instrumentos de apoio ao emprego e à atividade económica, à compra de conjunta de vacinas, ao maior pacote financeiro jamais adotado e que esperemos poder pôr em marcha em breve com a aprovação dos Planos Nacional de Recuperação e Resiliência. Também aqui, cidades e regiões terão um papel fundamental para fazer chegar rapidamente os apoios aos nossos cidadãos e às nossas empresas. O início do processo de vacinação e a aprovação do quadro financeiro plurianual do Programa Nova Geração abriram a porta à esperança. Portugal teve a honra de assumir a presença do Conselho num momento decisivo para concretizar decisões históricas que adotámos ao longo do ano 2020. E por isso, o moto que escolhemos como lema da nossa presidência foi tempo de agir para uma recuperação justa, verde e digital. Este lema sintetiza bem as três principais prioridades da presidência portuguesa, com que temos verificado nos últimos meses são amplamente partilhadas por todos. Em primeiro lugar, a recuperação económica e social alavancada nas transições climáticas e digital. Em segundo lugar, desenvolver o pilar social da União Europeia, garantindo que esta dupla transição não deixa ninguém para trás. E, por fim, reforçar a autonomia estratégica da Europa aberta ao mundo. Permitam-me desenvolver um pouco cada uma destas prioridades. Em primeiro lugar, recuperar respondendo à emergência do presente, mas lançando as bases sólidas para o futuro. Depende, obviamente, desde logo, do sucesso do processo de vacinação, para que possamos retomar em segurança a ansiedade da normalidade do nosso dia-a-dia. Alcançámos uma abordagem comum da União Europeia sobre o reconhecimento mútuo de testes ao Covid,
utilização de testes rápidos e antigénios e as restrições de viagens dentro da União Europeia. Segundo as estimativas, a União Europeia receberá 460 milhões de vacinas durante a nossa presidência, o que nos coloca no bom caminho para vacinar 70% da população adulta europeia até ao final do verão. Estamos a trabalhar para a adoção do certificado verde digital, que facilitará a circulação dentro da União Europeia, de forma a apoiar rapidamente a retoma económica. Em paralelo, temos trabalhado para pôr em execução os programas do quadro financeiro plurianual, com impacto direto nas nossas sociedades a todos os níveis de governação. Quero, em particular, sublinhar a importância da política de coesão, com a qual a União Europeia chega a cada cidadão, a cada aldeia, a cada cidade, a cada região de montanha, a cada território de baixa densidade, a cada região ultraperiférica. Importa também acelerar a recuperação com a mobilização do Fundo de Recuperação, que já está em vigor. Esperamos concluir em breve a aprovação na generalidade dos Estados-membros da ratificação das decisões do Sistema de Recursos Próprios e, neste momento, já mais de 14 Estados apresentaram os seus planos nacionais de recuperação e resiliência. E estamos a trabalhar muito afincadamente para que, tendo feito o trabalho prévio com a Comissão Europeia muito aturado, a Comissão possa agora poupar tempo e permitir a tempo e horas que estes planos cheguem ao terreno o mais rapidamente possível. Pela nossa parte, já incluímos na ordem do dia do Ecofin de 18 de junho a aprovação do primeiro pacote de programas e estamos disponíveis e preparados para ainda termos um Ecofin extraordinário na última semana de junho para ainda aprovarmos um segundo pacote de programas de recuperação e resiliência. A gravidade da crise não consente qualquer adiamento e, portanto, todos temos que fazer um esforço para andar mais depressa, para rapidamente estes planos se concretizarem no terreno. Todos sabemos que a recuperação só será bem sucedida ao nível da União se o for também ao nível local. E tal só será possível através de uma implementação descentralizada, permitindo uma execução rápida e eficiente dos fundos disponíveis e, ao mesmo tempo, salvaguardando uma resposta alinhada com as necessidades do tecido económico de cada região e com as expectativas dos nossos cidadãos. As regiões desempenham, por isso, um papel central para garantir o sucesso da recuperação económica e social. Nós, é muito importante termos presente que temos de garantir uma execução atempada deste programa de recuperação e resiliência. Ora, para que essa execução seja possível, não podemos prescindir do princípio da governação multinível. Porque só uma execução centralizada não nos permitirá executar num prazo tão curto este programa extraordinário, nem assegurar a sua devida sinergia com o quadro financeiro plurianual que temos que simultaneamente lançar. Por isso, com o quadro financeiro plurianual, com o programa de recuperação e resiliência, nós estamos em boas condições para avançar para a execução e cumprir esta prioridade da recuperação económica da Europa e para isso é fundamental que cada região, cada município, cada vila, cada aldeia, seja uma cidade capital, seja uma região ultraperiférica, estejam na primeira linha deste esforço de recuperação. Segunda prioridade da nossa presidência tem a ver com a necessidade de reforçar o pilar social da União Europeia. Todos nós sabemos que temos um desafio societal enorme pela frente com a dupla transição verde e digital. Não podemos perder tempo para alcançar e cumprir esses objetivos, nem para aproveitar as oportunidades que eles nos proporcionam. Mas sabemos também que essas mutações colocam riscos, angústias às pessoas. Aqui em Portugal já encerramos duas centrais a carvão. Brevemente está a ser encerrada uma refinaria de petróleo.
Todos acreditamos que a nova economia vai gerar mais e melhor emprego. Mas é necessário assegurar que aqueles que vão perder os empregos que a descarbonização vai gerar têm oportunidade de encontrar um novo emprego de mais e melhor qualidade. Por isso, investir não só em skills, mas no upskilling e no reskilling é absolutamente central. O mesmo acontece relativamente à transição digital, porque sabemos que grande parte do trabalho mais árduo, mais repetitivo, mais monótono, vai ainda bem poder ser substituído por máquinas. Mas é preciso também assegurar que ninguém fica para trás e aqueles que veem o seu posto de trabalho ocupado por máquinas encontram novas oportunidades de prosseguir a sua vida. Isto significa que nós temos de investir muito na formação. Mas o problema não se coloca só do lado dos trabalhadores. Coloca-se também do lado, sobretudo, das pequenas e médias empresas, a quem nós impomos novos padrões ambientais e que se angustiam de saber se terão capacidade de responderem a esses padrões ambientais. Há aquelas empresas que têm que fazer novos investimentos para poderem aproveitar efetivamente todas as oportunidades que a sociedade digital lhes abre. E temos, por isso, que encontrar resposta para estas empresas, porque o nosso tecido empresarial, a grande riqueza do nosso tecido empresarial, não são as grandes marcas internacionais, não são os grandes campeões europeus. A Europa só será campeã se souber articular bem aquilo que é a sua fortíssima rede de pequenas e médias empresas. E aquilo que torna uma oportunidade imensa do desenvolvimento regional, de uma forma mais coesa, mais diversificada, estejamos numa região de montanhas, estejamos em qualquer local da Europa, é precisamente o espaço e a facilidade de acesso aos mercados que as novas ferramentas digitais proporcionam. É, em vez de estarmos a trabalhar para o pequeno mercado da aldeia ou para o mercado regional, ou mesmo para o mercado nacional, podemos estarmos a trabalhar para o mercado global, a que até agora só as grandes marcas tinham acesso. Isso é uma oportunidade imensa. E é por isso que, chegando agora à última prioridade da nossa autonomia estratégica, nós gostaríamos que essa autonomia estratégica fosse desenhada em conjunto, precisamente com os nossos parceiros territoriais. Porque são aqueles mais sensíveis àquilo que deve ser a visão de uma Europa que é autonomamente estratégica, mas que não sacrifica nem a competitividade dentro do seu mercado interno, nem compromete o desenvolvimento das suas pequenas e médias empresas. Sim, nós temos de ser mais fortes no mercado global, mas temos de ser mais fortes no mercado global através de cadeias de valor que integrem toda essa rica rede de pequenas e médias empresas. Senão, nós teremos não menos assimetrias regionais, mas maiores assimetrias regionais. Nós teremos regiões que se envolverão ainda mais, porque são onde se localizam as empresas que seriam as grandes representantes da Europa no mercado global, e teríamos todas as outras regiões empobrecidas por não terem capacidade de entrar nesta competição. Ora, a autonomia estratégica da Europa constrói-se como uma Europa descentralizada, nas suas regiões, nos seus municípios, nas suas vilas. No fundo, basta olhar para a história da Europa. A Europa, as cidades são anteriores à generalidade dos nossos Estados-membros. Sabemos que a nossa civilização europeia nasceu nas cidades. Desenvolveu-se no espaço agrícola. E temos a certeza que é precisamente com os territórios que nós conseguiremos vencer esta crise e reabrir um horizonte de esperança para os nossos cidadãos. Aquilo que aprendi enquanto 8 anos como Presidente de Câmara, felizmente ainda não esqueci. E por isso eu sei bem aquilo que é
um princípio fundamental da União Europeia e que é um princípio sagrado para o Comitê das Regiões: a proteção da governação a vários níveis. E a proteção da governação a vários níveis não é a governação do interesse de cada município ou de cada região. É a governação no interesse daqueles para quem todos nós, qualquer que seja o nível de funções que exerçamos, temos que trabalhar: os cidadãos europeus. Muito obrigado, Sr. Presidente. É com muito gosto que poderei ouvir as intervenções dos diferentes membros do Comitê e depois, se me permitir, um curto espaço de tempo para poder comentar algumas dessas intervenções. Muito obrigado. Thank you very much, Prime Minister, for your input, for your thoughts on the Portuguese presidency and on the way the European Union should be working vis-à-vis strengthening its future. And I thank you again for this first statement of yours. And I would like to give the floor with no delay to Olga Gablevich on behalf of the EPP group. Olga, you have the floor. We cannot hear you, Olga. Okay, there seems to be a problem, so I would like to give the floor to Emil Bock from the EPP for 2 minutes. Prime Minister, you have the floor, Mr. Bock. Thank you, Mr. President. Prime Minister Costa, a warm welcome to you from my side and the EPP group to this plenary session. You said, Prime Minister, on the signing of the agreement of the recovery and the resilience facility on behalf of the council that, and I will quote you, "We are fighting for health and jobs at the present, looking to the future. This is the most innovative plan we have ever had to manage the most challenging crisis we have ever faced." Yes, Prime Minister, we are in front of a historical moment for our Europe to achieve a de facto solidarity of all Europeans and to move Europe to the next level of being together. But according to the recent consultation, only a minority of member states consult their local and regional authorities in the preparation of the National Recovery and Resilience Plan. Prime Minister, we cannot have a top-down and centralizing resilience facility. We appreciate the scheme is directly managed. So, Prime Minister, what is your understanding of the scrutiny of the national plans and concretely the legal requirements in the Article 15.3 of the Agreement on the Recovery and Resilience Facility on Member States' summary of the consultation process and the implementation of the plan, and how the inputs of the stakeholders are reflected in the plan? One last point concerning the follow-up of the vaccination campaign against COVID-19. In the EPP group, we believe that free movement is a fundamental right of European citizens. Those who have been vaccinated should not have restrictions imposed on them. This is more important given the upcoming touristic period, which must work for the benefit of the European economy. We count on your support on this topic. And Prime Minister, if you can share with us your vision, how and when could be implemented the green certificate. Thank you for your attention. Thank you very much, Mr. Bock. I would like to give the floor to Olga Gablevich now from the EPP. Are you connected now? Is your sound on?
I guess not. Christophe Rouillon from the PES group, please. Bonjour, Monsieur le Premier ministre, cher Antonio. Je suis ravi de te retrouver. Au nom du groupe socialiste du Comité européen des régions, permets-moi de souligner que tu es un des meilleurs ambassadeurs de notre institution. Après avoir été un membre éminent du Comité européen des régions, tu as su accéder aux plus hautes responsabilités de ton pays, tout en gardant la fibre locale puisée dans tes fonctions de maire et la force de tes convictions. Je veux également profiter de l'occasion pour féliciter ton successeur à la mairie de Lisbonne, notre camarade Fernando Medina, pour continuer tes combats en étant un membre très actif de notre institution, en particulier sur les questions de développement durable et de promotion d'un agenda européen pour le logement durable. Cher Antonio, tu interviens aujourd'hui devant nous en ta qualité de Premier ministre du Portugal et de président du Conseil de l'Union européenne pour 6 mois. Le Portugal peut d'ores et déjà être fier de l'empreinte sociale de ta présidence à travers l'adoption de la déclaration de Porto, à notre sens historique. Cette déclaration ne doit pas être comprise comme un aboutissement, mais bien comme un point de départ pour plus d'ambition sociale. En effet, dans l'urgence de la gestion de cette crise, cette ambition européenne a été par moments reléguée à un second plan. Nous attendons en particulier au sommet de Porto qu'ils puissent reconnaître le rôle des collectivités locales dans la mise en œuvre du plan d'action sur les piliers, le pilier des droits sociaux. Nous espérons que le sommet donnera le boost final afin d'aboutir à une directive sur les salaires minimums si malmenés en temps de crise pour les employés précaires. Nous demandons aussi que la dernière version de la déclaration de Porto puisse inclure un objectif chiffré sur l'éradication du sans-abrisme à l'horizon de 2030. Enfin, il faudra accorder une attention toute particulière à la mise en œuvre de la garantie pour l'enfance. Au-delà du sommet de Porto, nous souhaitons engager 4 chantiers pour faire avancer l'Europe sociale. Premier chantier, mettre l'Europe sociale en priorité de l'agenda de la conférence sur l'avenir de l'Union européenne. Comment réagir aux contre-coups sociaux de la pandémie, notamment en ce qui concerne la précarité du travail ou les questions du logement. Il sera essentiel d'aborder ces questions sans tabou en ouvrant des perspectives de réforme des politiques de l'Union européenne sans se limiter aux questions institutionnelles. Deuxième chantier, introduire une assurance chômage à plus long terme au-delà de la première réponse du programme SURE de 2020. Troisième chantier, renforcer la dimension sociale dans la mise en œuvre du plan de relance européen et la gouvernance économique de l'Union européenne. Nous félicitons le Portugal pour avoir rempli les objectifs sociaux requis par le plan de relance Next Generation EU. Mais il faudra surtout s'assurer que la Commission européenne fasse preuve de beaucoup plus de conviction sociale dans le cadre du fameux et fumeux semestre européen. J'ai franchement failli tomber de ma chaise quand j'ai appris la semaine dernière que la Commission avait demandé à la Lituanie de prévoir que les salariés puissent travailler au-delà de l'âge moyen d'espérance de vie pour les hommes, à savoir 72 ans. Quatrième et dernier chantier, comme le mentionne la prise de position belgo-espagnole, la réforme du pacte de stabilité et de croissance, pour laquelle une proposition de la Commission est annoncée à l'automne, devra être, elle aussi, l'occasion de réfléchir à une meilleure valorisation des investissements sociaux, comme le défendent Élodie Rupo, le ministre-président de Wallonie, également tes compatriotes Margarita Marques, rapporteur du Parlement européen, et notre ami Vasco Cordeiro, rapporteur du Comité européen des régions et qui sera porte-parole de notre institution au sommet de Porto. Monsieur le Premier ministre Antonio, nous comptons beaucoup sur toi, sur ta créativité, ton énergie et ton authenticité pour donner une claire perspective au projet européen. En retour, tu peux être assuré du soutien des 100 000 collectivités territoriales d'Europe représentées par le Comité européen des régions. Merci de ton attention et de tes réponses. Et à bientôt. Merci beaucoup, Christophe. Je voudrais donner la parole maintenant à François Descoster du groupe Renew Europe. François. Oui, bonjour Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, cher Antonio, ravi de vous retrouver également. J'ai eu le bonheur d'être membre de la commission CIVEX sous votre présidence et puis de vous succéder à cette commission CIVEX. Donc c'est un grand plaisir
de vous retrouver aujourd'hui. Deux messages pour le groupe Renew Europe. Le premier, parce que nous sommes à quelques jours du lancement de la conférence sur l'avenir de l'Europe, vous dire que nous comptons sur vous pour une juste représentation du comité des régions dans les instances de la conférence. Nul doute que il n'est pas nécessaire de rappeler toute l'importance du lien que nous formons entre l'Union européenne et les citoyens, vous le savez mieux que moi, mais nous ne pouvons pas nous satisfaire de la première proposition de partager 8 sièges entre le Comité économique et social européen, le Comité européen des régions et la société civile. Nous avons reçu lundi Guy Verhofstadt qui a entendu ce message. Il nous a évoqué une possible participation du comité à hauteur de 24 sièges. Ce serait évidemment une meilleure représentation. Nous avons beaucoup de choses à proposer et à rappeler les outils supplémentaires que nous avons étudiés, que nous avons proposé dans nos différents travaux ces différentes années. Je pourrais parler de l'Erasmus des élus locaux et régionaux, le développement d'un réseau de conseillers Europe dans les conseils municipaux à l'échelle européenne, et puis aussi faire du Comité européen des régions véritablement le point focal européen des réseaux d'associations de collectivités. C'est-à-dire que nous avons besoin aussi d'avoir davantage de moyens, à la fois financiers et humains, pour tenir ce rôle, et un rééquilibrage est nécessaire. Un mot, bien évidemment, quelques jours du sommet social de Porto, c'est évidemment un point majeur pour pouvoir, comme vous l'avez souhaité, organiser une relance juste, verte et numérique, c'est le mot d'ordre. La justice sociale sera absolument nécessaire pour pouvoir fonder une réelle reprise de notre économie après le Covid. 7 priorités que je veux mentionner très rapidement pour notre groupe. D'abord, la lutte contre toutes les discriminations. Le groupe a été très engagé à l'égard de quelques discriminations relatives aux orientations sexuelles dans un certain nombre d'États membres dernièrement. L'équilibre entre la vie professionnelle et la vie familiale, le partage des tâches entre femmes et hommes au sein d'un même foyer, la lutte contre les inégalités salariales et des rémunérations entre les femmes et les hommes, qui est si anachronique, et puis la promotion d'un troisième âge actif, l'apprentissage tout au long de la vie, et bien sûr l'accès à tous à l'éducation numérique. Nous partageons vos ambitions. Le sommet social de Porto arrive au bon moment pour le faire. Merci, Monsieur le Premier ministre. Nous savons pouvoir compter pour vous sur ces deux sujets. Merci beaucoup, François. The floor now to Ladislav Ortil from the ECR group, please. Szanowny panie premierze, serdecznie pana witam w imieniu Grupy Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Polskę, z której pochodzę, dzieli od Portugalii wiele tysięcy kilometrów, ale relacje w Unii Europejskiej się naszym krajom bardzo dobrze układają. Myślę, że to wynika z podobnego etapu rozwoju gospodarczego. Mamy podobne problemy. No ale można powiedzieć, że łączą nas też wyzwania związane z geopolityką. Przypomnę, że granica wschodnia Unii Europejskiej to jest granica Polski, a granica zachodnia Unii Europejskiej to oczywiście Portugalia. W Zjednoczonej Europie wiemy o tym, że musimy szukać porozumienia i wspólnych odniesień nie tylko z naszymi najbliższymi sąsiadami, lecz również z tymi, którzy są od nas oddaleni w sensie geograficznym. Jednym z mniej podkreślanych priorytetów prezydencji portugalskiej jest kwestia zacieśnienia relacji z Afryką. Grupa EKR w Parlamencie Europejskim zorganizowała przed 2 tygodniami kolejny szczyt Unia Afryka. Jednym z konkluzji było wezwanie Unii Europejskiej do wspierania jednostek samorządu terytorialnego w Afryce jako skutecznej metody do walki z pandemią, która też oczywiście ma tam miejsce. Chciałbym też pokazać drugi biegun, czyli sytuację na wschodzie. Szpitale na Ukrainie są przepełnione. W poprzednim miesiącu hospitalizowano tam
ponad 100 tysięcy osób, najwięcej od wybuchu pandemii. Ukraina jest... Sorry, Mr. President. Sorry, but I don't have any translation. Wow. Nie ma tłumaczenia. And I'm sorry, and I don't understand Polish. No myślę, że po angielsku tłumaczenie jest, to chciałbym powoli dokończyć. Pomoc unijna dla Ukrainy umożliwia temu krajowi wcześniejsze rozpoczęcie kampanii szczepionkowej, a niektóre unijne regiony udzielają wsparcia bilateralnego w dostawach sprzętu medycznego i tam myślę, że ta pomoc powinna być kontynuowana. Pozwoli pan premier, że na zakończenie chciałbym się odnieść jeszcze do planowanego na piątek szczytu społecznego w Porto. No oczywiście szkoda, że nie będzie on też w wersji wirtualnej. Życzyłbym sobie, aby wypracowane tam rozwiązania gwarantowały wzmocnienie praw pracowniczych, a jednocześnie, żeby nie ograniczały konkurencyjności. To jest oczywiście trudne zadanie i trudny do wypracowania kompromis, ale myślę, że panu premierowi niejedno w życiu w kategoriach kompromisów się udało. Myślę, że tym razem także do takiego kompromisu dojdzie i życzę, aby szczyt w Porto miał same sukcesy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję, panie premierze. Thank you very much, Mr. Ortil. Our staff could help the staff of the Prime Minister to maybe explain what Mr. Ortil was saying when the translation was interrupted. And I would like to give the floor now to Bernard Solé-Baril from the EA Group, please. Muchas gracias, presidente Sisi Costas, apreciado primer ministro y presidente del Consejo de la Unión. En nombre del grupo European Alliance, le agradezco su participación en este debate. El futuro de Europa pasa por garantizar los derechos sociales de la ciudadanía. Estamos convencidos también de que este objetivo solo podrá lograrse si los actores subestatales están en el centro, porque tenemos una mayor proximidad y, en consecuencia, conocimiento de las necesidades ciudadanas. Territorios como Cataluña pedimos ser protagonistas del futuro plan de acción del Pilar Europeo de los Derechos Sociales. Tenemos claro que las políticas sociales deben ser vistas como inversión de futuro y deben asegurar que nadie quede excluido. Algunas consideraciones en representación del Gobierno de Cataluña en relación a elementos centrales del Pilar Europeo de Derechos Sociales. En primer lugar, la erradicación de la pobreza debe ser una prioridad clara y para ello un primer objetivo de mínimos debe ser reducir en 15 millones el número de personas en riesgo de pobreza, incluyendo como mínimo 5 millones de niños y niñas en sintonía con el Objetivo de Desarrollo Sostenible número 1 de la Agenda 2030 de Naciones Unidas. En segundo lugar, apoyamos el refuerzo de la garantía juvenil para fomentar la integración de la gente joven en el mercado laboral. El Estado español sigue siendo líder de paro juvenil en Europa con casi un 40% de jóvenes sin trabajo. Esto es una hipoteca de futuro y debemos afrontarlo con toda la contundencia e implicación. Y en tercer lugar, los futuros retos demográficos hacen que sea esencial priorizar las políticas de cuidados con perspectiva de género, asegurando la autonomía personal y con un modelo que priorice que nuestra gente mayor pase el máximo tiempo posible en el propio domicilio. Afrontamos retos mayúsculos, como mayúsculos son los objetivos y las intenciones de esta presidencia del Consejo de la Unión Europea. Europa es, por encima de todo, un proyecto social y compartido. Esperamos que la cumbre de Oporto de este fin de semana sirva como punto de inflexión en el camino para una Europa más social. Muchas gracias. Muchas gracias. The floor now to Olgierd Gieblewicz from the EPP for 2 minutes. Thank you very much, dear Prime Minister. It's a special pleasure for me to addressing you today on issues that really matter for our people. You are here as a head of Portuguese government, but I like the idea to address you as one of us, as a former mayor of Lisbon, a vibrant European capital with the extraordinary traditions of inclusiveness. The EPP welcomes the attention that your presidency devotes
to the European pillar of social rights. We are also very much looking forward to doing our part in the forthcoming Porto Summit. We fully endorse the goals of Portuguese presidency in that context, as well as the very ambitious three headline targets for the EU to be achieved by 2030. Regions and cities know the best tools and policy measures there to make this ambitious succeed. In our Christian Democratic family, we believe that economic competitiveness, social progress and subsidiary must be balanced in competitive European social market economy. In post-COVID EU, we intend to contribute to the create social ecosystems where labor market meets mobility, where the best possible opportunities are offered to our youth, where SMEs and self-employment workers can contribute to business models that go hand in hand with a cohesive social standards. This will inevitably happen in the context of the two great revolutions of our times, green and digital revolutions, using creativity to establish new synergies and far-looking blends between different budgetary tools at our disposal. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Orgid. The floor now to Satu Haapanen from the Greens. Dear President, dear Prime Minister, it's a great pleasure to be here today and address to you. We are living very exciting times when the Conference on the Future of Europe will be open on Sunday, and we are all doing our best in order to have a more democratic, more participatory Europe. Pandemic has been especially for children and youth who have largely lost their education for quite a long time and also for social contacts. And I think that in order to have a strong Europe, now it is time to put all the efforts and input in finding the means to fill the gaps in learning and to make our children and youth strong again, and to equip them with the things and knowledge that is needed in the future as well. So let's take care of our children. Dear President, Prime Minister, I think that I would like to ask Mr. Prime Minister now that what is your opinion, to what extent member states will really introduce reforms as recommended in the European semester in their national plans of the RRF, and to what extent can local and regional voices be heard in this process. As long as there are people who cannot feel that they are heard and that they are their voices are not taken seriously, as long there is no strong Europe. So I think now we all want to make an effort and work hardly to make the Europe more democratic, more strong in taking into account the diversity in our people, in our citizens. Thank you, Mr. President. Thank you, Satu. I would like to give the floor now to our first Vice President, Vasco Cordeiro. Thank you, Apostolos. Senhor Primeiro-Ministro, é para o Comitê das Regiões uma honra e um prazer para todos nós, para todos os membros do Comitê das Regiões, uma honra e um prazer tê-lo hoje aqui conosco. A presidência portuguesa enfrentou muitos e grandes desafios e já alcançou muitos e grandes resultados. Aliás, isso mesmo salientou o presidente Tizi Costas quando mencionou, entre outros assuntos, a questão do mecanismo de recuperação e resiliência e a atenção dada à política de coesão. O facto de estar hoje aqui conosco, numa das semanas mais intensas da presidência portuguesa,
facto que, aliado ao seu percurso, mostra o seu real empenho neste Comitê e na dimensão regional da democracia da União Europeia. Eu gostaria de abordar três ou quatro aspectos que me parecem fundamentais neste momento. O primeiro deles tem a ver exatamente com isto. Esta foi das primeiras vezes que as portas do Conselho Europeu nos foram abertas. O programa da presidência portuguesa visa promover os princípios da subsidiariedade e da governação a vários níveis, encorajando a colaboração entre intervenientes regionais e locais para que participem mais nas decisões e nas políticas e as façam suas. É isto que o Comitê das Regiões preconiza. É isto também que acabamos de assistir na sua intervenção inicial, um autêntico manifesto quanto à importância dos poderes locais e regionais na concretização de uma Europa que é de todos. Esta visão do funcionamento da democracia na União Europeia necessita de ser repetida, necessita de ser replicada, não só ao nível dos vários órgãos da União, mas também em futuras presidências da União Europeia. Esta semana, e assim entro no segundo aspecto, esta é a semana da Conferência do Porto, onde terei a honra de representar o Comitê das Regiões e também a semana da Cimeira Informal. A luta contra o Covid-19 e o seu impacto global torna ainda mais premente, ainda mais atual, ainda mais necessária esta abordagem ao pilar social da União Europeia. Os líderes da União esperaram 3 anos após Gotemburgo para dotarem todas as políticas da União Europeia de uma dimensão social. Graças à presidência portuguesa, a espera não foi mais longa. E saúdo, por isso, esta iniciativa de realização da Cimeira Social, sobretudo salientando o aspecto da intervenção que os poderes locais e regionais podem ter na concretização deste pilar. O terceiro aspecto tem a ver com a Conferência sobre o Futuro da Europa e o compromisso e o comprometimento que as autoridades locais e regionais também têm com ele. Por último, a questão das regiões ultraperiféricas, agradecer-lhe por recordar a todos que elas constituem uma realidade regional europeia única e que a presidência portuguesa as tem em atenção. Muito obrigado, Sr. Primeiro-Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Thank you very much, Vasco. So, Prime Minister, as you see, we have too many things in common. I mean, other than your membership until now, until recently, to the Committee of the Regions, we now have our first Vice President being a Portuguese as well. And we are really having a fantastic collaboration this mandate with Mr. Cordeiro. So I would like to give the floor now to Anne Karjalainen, who is also the rapporteur for the implementation of the Pillar of Social Rights. She will also be the last speaker in this first round. Ms. Karjalainen. Arvoisa pääministeri, haluan kiittää puheenjohtajavaltio Portugalia siitä, että se on antanut alueiden komitealle mahdollisuuden vaikuttaa Euroopan sosiaalisten oikeuksien pilarin täytäntöönpanoa paikallisesta ja alueellisesta näkökulmasta. Euroopan oikeudenmukainen elpyminen edellyttää täysin toimeenpantua pilaria, joka suojelee kaikkia kansalaisia ja jota sovelletaan kaikkialla unionissa. Olet ollut yksi meistä, Lissabonin kaupunginjohtaja. Ja tiedätte, että valtiotasoa alemmat hallintotasot ovat avainasemassa sosiaalisen palautumiskyvyn vahvistamisessa. Meillä on tärkeä rooli työllisyyttä, osaamista, sosiaalista suojelua koskevien määrällisten yleistavoitteiden saavuttamisessa vuoteen 2030 mennessä. Annamme täyden tuen näille tavoitteille. Mutta pahoittelemme, ettei asunnottomuuden torjuntaan ole sidottu määrällisesti. Muistutamme myös, että kunnilla ja alueilla on keskeinen rooli julkisten palveluiden tarjoajana. Sen vuoksi vaadimme riittäviä taloudellisia resursseja, jotta voidaan varmistaa investoinnit sosiaalisiin, vihreisiin ja digitaalisiin infrastruktuureihin.
Euroopan sosiaalisten oikeuksien pilarin tehokas täytäntöönpano on asetettava etusijalle eurooppalaisessa ohjausjaksossa. Porton sosiaalihuippukokous tarjoaa erinomaisen tilaisuuden sopia yhteisistä tavoitteista, joissa ihmisten hyvinvointi ja tasa-arvo asetetaan politiikan ytimeen ja sosiaalikysymykset asetetaan pysyvästi etusijalle Euroopan unionissa. Toivotan puheenjohtajavaltio Portugalille menestystä varmistaa 2 päivän kuluttua Euroopan valtion ja hallitusten päämiesten vakaan poliittisen sitoutumisen pilarin täytäntöönpanoon. Samalla vetoan teihin, että kuntien ja alueiden tärkeä asema täytäntöönpanossa tunnustetaan asiaa koskevassa Porton julistuksessa. Kiitos. Thank you very much. So I give the floor now to you, Prime Minister Costa, for your reaction to what our members just said. And I think that it is time for you to take the floor. Thank you. Muito obrigado, Sr. Presidente. Queria agradecer a todos as palavras e muito em particular o prazer que tive de rever antigos colegas com quem tive o gosto de trabalhar. Em primeiro lugar, registei com grande satisfação partilharmos a total prioridade ao desenvolvimento do pilar social dos direitos sociais na Europa. É muito importante, e é muito importante designadamente que no exercício do semestre europeu passe a haver um conjunto de indicadores que não se limitem à estabilidade macroeconómica, mas que tenham também em conta aquilo que são as realidades sociais e as metas sociais assumidas por todos. Nós damos aqui um passo muito importante com a transformação de princípios gerais num plano de ação. E espero que na cimeira da próxima sexta-feira seja possível, pela primeira vez na história da União Europeia, haver um acordo interinstitucional tripartido que reúna simultaneamente a Comissão Europeia e o Parlamento Europeu, os representantes da European Trade Union Confederation e da Business Europe, e ainda da representação da sociedade civil. É um passo muito grande, porque significa, de facto, a mobilização de toda a sociedade para o cumprimento deste plano de ação. E estou confiante que no sábado será possível o Conselho, de uma forma confortável, dar um forte endosso político à execução deste plano de ação. Este plano de ação procura ser compreensivo, designadamente relativamente ao tema da habitação e especificamente relativamente também ao tema do sem-abrigo. É verdade, não tem aí uma meta concreta, a opção da Comissão Europeia, e eu percebo, foi não multiplicar metas quantitativas, mas concentrar em 3 metas quantitativas fundamentais, uma sobre a empregabilidade, outra sobre a formação e outra sobre a redução da pobreza. Mas não deixarei de transmitir, quer à Comissão, quer ao Conselho, este ponto de vista claramente expresso aqui, de que haja também uma meta quantitativa quanto à redução do sem-abrigo. Ainda sobre, por outro lado, o segundo tipo de questões que foram predominantemente colocadas tem a ver com o papel das comunidades locais. Sim, vou propor que ainda seja incluída no compromisso a assinar na sexta-feira e na declaração final uma mensagem sobre o papel das coletividades locais na implementação deste plano de ação. Além de mais, porque não só pela minha anterior experiência, mas até diria mais pela minha atual experiência, não tenho a menor das dúvidas que as comunidades locais são fundamentais, designadamente no combate de proximidade à pobreza. Por outro lado, houve questões colocadas sobre a elaboração e o conteúdo dos planos de recuperação e resiliência. Quanto ao conteúdo,
Houve uma questão colocada, precisamente pela representante dos Verdes, Satu Hapan, que tem a ver com a inclusão de reformas no quadro do Plano de Recuperação e Resiliência. Ora, o plano é uma combinação de investimentos e de reformas. E de reformas que visam responder àquilo que são as recomendações específicas por cada país no exercício do semestre europeu. Eu creio que aqui encontramos uma forma que simultaneamente dá coerência, utilidade ao exercício do semestre europeu e, por outro lado, respeita a autonomia nacional na escolha das suas políticas próprias. Portugal tem uma grande experiência nesta matéria, porque durante a crise anterior teve sujeita ao controlo da Troika e à imposição de reformas que o país teve que implementar. Tivemos depois vários anos em que, completado o programa da Troika, havia recomendações que nós até concordávamos, até queríamos executar, mas não tínhamos meios financeiros para podermos executar. Ora, eu acho que aqui temos um modelo que é um modelo interessante, em que cada Estado-membro pode contratar com a Comissão as reformas que se propõe realizar, as metas e os marcos da sua execução e obter o financiamento para que ela seja possível. Uma recomendação recorrente, por exemplo, relativamente a Portugal, era a necessidade de melhorar as qualificações da população adulta. Fundamental para que os nossos trabalhadores possam enfrentar com confiança a transição climática e, sobretudo, a transição digital. Ora, no nosso programa de recuperação e resiliência vamos ter verbas que finalmente nos vão permitir cumprir esse objetivo de preparar a nossa população ativa, que é de uma geração que não teve a oportunidade de frequentar a escola, como felizmente as novas gerações já têm, de acordo com a meta, com a média comunitária, e poderem não ficar perdidos um tempo, não serem deixados para trás, mas pelo contrário, poderem ser cidadãos ativos e participantes na construção do nosso futuro. Por isso, eu não vejo como um problema, vejo como uma oportunidade, desde que todos o saibam usar com o indispensável bom senso. Outra questão que foi colocada logo no princípio tem a ver com o maior ou menor envolvimento das coletividades locais no desenho dos planos de recuperação e resiliência. Eu não sei, não conheço em pormenor como é que cada Estado-membro o fez. Dou o caso de Portugal, onde começámos por, relativamente às duas regiões ultraperiféricas, acordar que 10% do montante do plano, que é sensivelmente o correspondente à população dessas regiões no total da população do país, seriam alocados à região autónoma da Madeira e à região autónoma dos Açores, que elaboraram os seus planos próprios, obviamente de acordo com aquilo que são as regras europeias, e que estão integrados no nosso plano nacional, mas foram desenvolvidas pelas respectivas autoridades regionais. Por outro lado, temos grande parte do nosso programa, será contratualizada à sua execução com as coletividades locais. Por exemplo, é assim em habitação. Nós, dos cerca de 14 mil milhões de euros do nosso plano, 2.750 milhões vão ser alocados à habitação, parte para habitação para a população carenciada, parte para habitação acessível à classe média e, em particular, às novas gerações, e essas verbas vão ser executadas pelos municípios através das suas estratégias municipais de habitação, porque são os municípios que estão em melhores condições, obviamente, do que o Estado, para responder às necessidades de habitação em cada um dos seus territórios. Noutra dimensão fundamental da transição climática é com os municípios que nós estamos a trabalhar para contratualizar com eles quer os programas
de melhoria da eficiência energética nos edifícios, quer para a descarbonização dos transportes, tendo em conta que quer o desenvolvimento das redes de transporte público, quer a necessidade da instalação de redes de carregadores para as viaturas elétricas, tudo isso depende de competências municipais e, portanto, nós somos aqui essencialmente mediadores na transferência das verbas para que os municípios possam executar os seus programas. E também no domínio social, nós temos uma verba importante dedicada quer aos cuidados continuados integrados para a população idosa, quer às redes de creche para favorecer uma maior participação no mercado de trabalho, uma melhor conciliação da vida profissional, pessoal e familiar, e a articulação com todas as entidades da sociedade civil para que vão desenvolver essas instituições será feita naturalmente através dos municípios, como há para as duas áreas metropolitanas de Lisboa e Porto uma contratualização específica de programas de combate à pobreza nessas zonas urbanas deprimidas, que esta pandemia revelou, aliás, serem zonas de enorme fragilidade e que, sendo regiões mais desenvolvidas, que habitualmente não podem ser apoiadas no âmbito dos fundos de coesão, não deixam de ser de regiões também onde a intensidade das bolsas de pobreza se apresentam de uma forma muito relevante e, portanto, vamos contratualizar com as duas áreas metropolitanas dois programas de combate à pobreza específicas nessas regiões. Portanto, são exemplos daquilo que foi a nossa metodologia, do que é a nossa solução. Não posso, efetivamente, não estou em condições de garantir que seja assim em todos, tenha sido assim em todos os Estados-membros. Algumas outras questões que ficaram mais pontuais que foram referidas. Primeiro, certificado verde. Bom, como deve imaginar, um país onde o turismo tem o peso na economia que tem em Portugal, obviamente para nós isto tem sido uma prioridade. O próximo trílogo, que está marcado para a próxima terça-feira, a nossa expectativa, e esperamos não ser excessivamente otimistas, é que possamos ter um acordo final com o Parlamento Europeu no final de maio, e é fundamental que assim seja, porque se queremos que o turismo ainda seja uma fonte de reanimação da economia já neste verão, é essencial que possamos dispor deste certificado e também para garantir aos cidadãos europeus que hoje a ganhar a imunização natural por contraíram a doença e felizmente estão recuperados, ou por aqueles que já adquiriram a imunidade por via da vacinação, ou dos que testam nas 72 horas anteriores, têm testes negativos, possam aceder esse certificado verde e, portanto, irmos retomando a liberdade de circulação, que é uma marca fundamental da nossa União. E creio que respondi a todas as questões, consegui tomar nota, pedindo muitas desculpas ao Sr. Ortil por não ter podido ouvir a sua intervenção, mas infelizmente só foi possível estabelecer, depois da sua intervenção, o mecanismo de tradução e, portanto, olhe, lamento, mas não consegui ouvir o que disse e, portanto, não lhe poderei responder. Muito obrigado, Sr. Presidente, e muito obrigado a todos pelas questões e votos de bom trabalho. Ainda há outra, desculpem. Prime Minister, thank you very much. We will proceed now. We have seven more interventions of 1 minute each.
And I will give the floor to Mr. Ortil because he wants to ask you a specific question, and six more speakers of 1 minute each. Mr. Ortil, you have the floor. Panie premierze, szanowni państwo, ja bardzo sobie cenię aktywność prezydencji portugalskiej w związku z działaniami i relacjami zacieśnianymi z Afryką. Grupa EKR w Parlamencie Europejskim zorganizowała przed 2 tygodniami szczyt Unia-Afryka i jedną z konkluzji było podkreślenie, że wspieranie jednostek samorządu terytorialnego w Afryce jest skuteczną metodą w walce z pandemią, ale też prosilibyśmy o tym, aby pamiętać, że sąsiednia Ukraina też przeżywa wielkie problemy z COVID-em. Szpitale są przepełnione. W ostatnim czasie tam prawie 100 tysięcy osób przebywało w szpitalach. Ukraina jest w szczególnie trudnej sytuacji. Musi ratować zarówno osoby, które cierpią w ramach pandemii, ale też te osoby, które ucierpiały z powodu toczącej się wojny z Rosją. Miejmy na uwadze tych dwóch właśnie naszych sąsiadów, nasze sąsiedztwo. Myślę, że zawsze jest dobrze, żeby podkreślać i szukać porozumienia i wspólnych punktów odniesień nie tylko z najbliższymi sąsiadami, ale także z tymi, którzy są dalej oddaleni od nas. I myślę, że chciałbym też życzyć panu premierowi, aby szczyt społeczny w Porto wypracował rozwiązania, które przyniosą wzmocnienie praw pracowniczych, ale jednocześnie też nie uszczuplą, nie ograniczą konkurencyjności żadnego z krajów członkowskich. Myślę, że to jest trudny kompromis, ale znając umiejętności pana premiera, powinno to się udać i życzę wszystkiego najlepszego. Thank you very much, Mr. Ortil. The floor now to Piero Mauro Zanin for 1 minute. Caro Presidente Tsitsi Costas, caro Primo Ministro Costa, in ottica degli interventi previsti dal piano di resilienza ci sono 4 aspetti importanti. Il primo è la riattivazione dell'ascensore sociale, cioè la capacità che gli interventi consentono ai nostri figli di stare meglio di noi. Cosa che si è bloccata negli ultimi anni e che è necessario affinché avvenga investire in istruzione, in competenza e in formazione. L'altra cosa, l'ha detta lei, Primo Ministro Costa, sono il rilancio della manifattura locale, cioè la capacità di formare e attivare risorse finanziarie che siano finalizzate all'incrocio tra l'industria 4.0, tra la transizione ecologica, il Green Deal e la transizione energetica. L'ultimo punto su cui è il nuovo modello insediativo territoriale. La pandemia ci ha lasciato un modo di lavorare diverso attraverso il telelavoro e il lavoro agile. Questo consente di poter decongestionare i centri urbani e portare il lavoro nelle aree interne, consentendo a loro un nuovo sviluppo e anche una nuova ripartenza. Grazie Presidente Tsitsi Costas e grazie Primo Ministro Costa. Grazie mille. The floor now to Elio Di Rupo. For 1 minute. Ok, oui, voilà, vous m'entendez? Oui, bien sûr, allez-y. Voilà, monsieur le Premier ministre, très cher Antonio, vos priorités pour accéder à un emploi et à la protection sociale rejoignent les combats du Parti socialiste européen et nous les soutenons avec détermination. Permettez-moi d'attirer votre attention sur les orientations que semble vouloir prendre la Commission dès l'année prochaine, selon plusieurs sources. Une grande pression interne à la Commission se fait jour pour qu'au plus vite, des règles budgétaires d'austérité, des règles contraignantes soient prises pour et par chaque État membre. Or, je pense que nous aurons besoin de 2022, voire de 2023, pour prendre des mesures nationales, régionales, locales, qui vont compléter les mesures de l'Union européenne. Et ça coûtera beaucoup d'argent. En revenir à une politique d'austérité et de contraintes budgétaires excessives, ce serait une catastrophe, voire un cataclysme sur le plan de l'emploi et sur le plan social que vous défendez très justement. Dès lors, monsieur le Premier ministre, je compte sur vous et votre prestige personnel pour que nous évitions un retour de l'austérité. Merci.
Merci beaucoup, Premier ministre. Carlos Aguilar, for 1 minute, please. Rafael Draskowski, for 1 minute, please. Boa tarde. Muito obrigado por essa possibilidade de intercambiar pontos de vista. I am representing also the Committee of the Regions when it comes to the Green Pact, but now, of course, we're talking mostly about the recovery instruments and resilience instruments. And we have, on numerous occasions, talked about a danger of over-centralization of the recovery fund. And we need the ownership, we need the involvement of local and regional authorities. And unfortunately, that hasn't been a case in quite a lot of member states, and Poland is a good case in point. I mean, most of the money for the local and regional authorities will come as loans, not as grants. And I would like to ask you very much to oversee the process of accepting the local plans of recovery, because we need to make sure that the question of ownership is taken seriously and that local and regional authorities are consulted, and they haven't been consulted so far. There is no positive opinion in quite a lot of our member states. So please do it. Thank you very much. Maiores felicidades. Thank you very much, Rafael. The floor now to Peter Kaiser, please. For 1 minute. Vom der Schwerpunkte wie der Green Deal, die digitale Transformation und vor allem die digitale Bildung, die allen zugute kommen muss, sind unerlässlich für den Wirtschaftsaufschwung. Erfreulicherweise nimmt die Aufbau- und Resilienzfazilität immer konkretere Formen an. Die regionale Ebene muss allerdings noch viel stärker als bisher bei den Einsatz der Mittel mit einbezogen werden. Die soziale und die wirtschaftliche Dimension müssen im Wiederaufbau den gleichen Stellenwert haben. Als ADR-Berichterstatter zur Richtlinie für angemessene Mindestlöhne begrüße ich daher ganz besonders Ihre Bemühungen zur Umsetzung der europäischen Säule sozialer Rechte. Wir betonen es in unserer im Februar mit großer Mehrheit verabschiedeten Stellungnahme ausdrücklich, dass die Mindestlöhne stärken den sozialen Zusammenhalt, sie verhindern Erwerbsarmut, stellen einen angemessenen Lebensunterhalt für Arbeitnehmer sicher und unterstützen die Gleichstellung der Geschlechter. Vom Sozialgipfel in Porto erwarten wir konkrete Ergebnisse zum europäischen Mindestlohn, der wohl wichtigsten Initiative im Rahmen der neuen EU-Sozialpolitik. Alles Gute dafür und Gratulation zur hervorragenden Regierungsratspräsidentschaft. Thank you very much. The floor to Carlos Aguilar, please, for 1 minute. Okay, so our final speaker for today is Guido Wolf, please, for 1 minute. Ja, Herr Präsident, lieber Herr Premierminister, ich möchte abschließend nochmals die Konferenz zur Zukunft Europas ansprechen. Europa will aufbrechen, um gemeinsam Neues zu gestalten. Wichtig ist mir, und da bitte ich Sie um Unterstützung, dass diese Konferenz die Nähe zu den Bürgerinnen und Bürgern zulässt und diese EU-weit ihre Meinungen einbringen können. Und zudem müssen auch die regionalen und kommunalen Ebenen über nationale Parlamente ihre Kammern und den Ausschuss der Regionen in der Plenarversammlung vertreten sein. Erst das schafft die Nähe, die wir brauchen. Dafür setze ich mich auch mit Kapoulos Santos als Vorsitztroika der COSAC ein. Das Plenum darf kein reines Diskussionsforum werden, sondern muss Beteiligungsgarant sein, denn gerade die Stimmen aus den Parlamenten und den Regionen können der Konferenz wertvolle Impulse geben. Wir in Baden-Württemberg haben mit einem Leitbildprozess entsprechende Erfahrungen gemacht. Diese möchten wir gerne einbringen. Vielen Dank für Ihre Unterstützung. Thank you very much, Mr. Wolf, and I also would like to thank you for your great support in the Conference on the Future of Europe. You have been of great help for the Committee of the Regions and for the regional and local administrations for our representation, and I really thank you. So, Prime Minister Costa,
I think we have reached the end of this very interesting debate. On behalf of the members of the European Committee of the Regions. And I would like to give you the floor for your last remarks, if you have any. Please, Prime Minister. Thank you, President. Em primeiro lugar, queria responder ao Sr. Ortil, que agora tive a oportunidade de ouvir com a sua tradução. Não tenho a menor das dúvidas que a cooperação local com África, como com outras regiões de vizinhança, será da maior utilidade e que a Europa chegará a final do verão, tudo o indica, numa situação de imunidade de grupo alcançada. E, portanto, mas tenho que ter consciência que não é assim realidade em todo o mundo, nem sequer no mundo que nos é mais próximo. E, portanto, a Europa deve reorientar o seu esforço, a partir desse momento, para um apoio cada vez maior ao combate à pandemia à escala global, porque nenhum de nós estará verdadeiramente seguro enquanto todos os seres humanos não estiverem efetivamente seguros e enquanto não conseguirmos erradicar esta pandemia. Enquanto ela andar por aí, nós estaremos sempre em risco. E por isso nós estamos a fazer já um grande esforço. Fomos dos poucos produtores de vacinas que nunca suspendemos a exportação de vacinas. Temos tido uma comparticipação muito forte ao nível do mecanismo COVAX. Bilateralmente, vários Estados-membros têm reforçado as suas contribuições. Nós próprios reservamos 5% do total das vacinas que adquirimos para aceder aos países africanos de língua oficial portuguesa. Outros Estados-membros têm feito outro esforço semelhante, mas uma vez que consigamos atingir a imunidade de grupo, não podemos esquecer o que acontece no resto do mundo, porque senão, mais tarde ou mais cedo, nós seremos atacados, além de mais porque o vírus vai continuando, se continuar a circular, vai continuar a variar, e a partir de certa altura teremos novos vírus para os quais nós próprios já não estamos imunizados. E, portanto, se queremos nos proteger a nós, temos mesmo de ter consciência que nós temos que bater para a imunização a nível global. Sobre as novas oportunidades de trabalho, sim, elas existem e nós temos que saber aproveitar essas novas oportunidades de trabalho. Temos que ter em conta, são as velhas oportunidades de trabalho que desaparecem e que nós temos que saber gerir essa transição, sendo certo que há pessoas que pela sua idade já não estão em condições de o fazer e, portanto, temos que ter uma proteção social forte que garanta que ninguém é deixado por conta. E a outra realidade que esta pandemia deixou particularmente evidente é que muitas destas novas formas de trabalho também precisam de novas formas de regulamentação. Novas formas de trabalho significa também, implica também novas formas de aplicação do direito ao trabalho. O teletrabalho foi uma ferramenta fantástica para todos, mas obviamente o teletrabalho também tem que ser regulado. Uma das maiores conquistas históricas dos trabalhadores, que foi a ter um horário de trabalho, não pode desaparecer com o teletrabalho. E, portanto, é fundamental encontrar novas formas de regulação. Os trabalhos nas plataformas digitais têm que ser, de uma vez por todas, esclarecidas que, verdadeiramente, quem anda de bicicleta a distribuir pizzas de casa em casa não é um empresário em nome individual, é simplesmente um trabalhador ultra precário que não pode estar na situação de precariedade em que se encontra e que tem que ver a sua situação de laboralidade devidamente reconhecida. Quando nós dizemos que queremos sair desta crise mais fortes, mais resilientes, significa também que temos que sair com uma situação de menor precariedade nos mercados laborais, porque é muito evidente como eles são uma enorme fragilidade para a Europa em épocas de crise. Queria saudar muito em especial o meu amigo Hélio Di Rupio e a questão que colocou. Bom, neste momento já está estabelecido o acordo de que em 2022 mantém-se suspenso
o Pacto de Estabilidade, há também um acordo geral de que não devemos ter pressa em retirar os mecanismos de apoio económico de forma a não precipitar indesejavelmente nenhum país numa crise, e vai-se construindo um consenso, lentamente, mais ao nível académico para já do que ainda ao nível político, que devemos aproveitar este final de ano 2021 e o primeiro semestre de 2022 para fazermos uma reflexão sobre as lições que temos a tirar das regras com que vivemos no Pacto de Estabilidade e Crescimento, depois de duas crises. Já vivemos duas crises com este pacto, é talvez a altura de fazermos uma reflexão serena, sem dramas, como no passado elas existiram, mas com a experiência que todos adquirimos. Acho que essa experiência, no fundo, mesmo para quem não o assuma, verdadeiramente teve expressa no momento em que o Conselho, por unanimidade, aprovou a proposta da Comissão da criação de um plano de recuperação e resiliência tão original como este. Bem sei que as circunstâncias eram ultra-excepcionais, é evidente que não se estabeleceu nenhum precedente, mas aí houve uma demonstração que havia quem tivesse aprendido suficientemente com a questão da crise anterior, e acho que haverá espaço nos próximos meses para que esse debate se possa aprofundar. Bom, quanto à questão colocada pelo Presidente da Câmara de Varsóvia, fico preocupado, obviamente, não só haver um envolvimento das autoridades locais é importante para a execução do plano, como um acesso aos fundos para a execução dos planos é importante, e que ele não se verifique de uma forma desigual, porque tanto quando percebi, para as autoridades locais haveria abertura para participarem ao nível dos empréstimos, mas não ao nível das subvenções. E isso, efetivamente, introduz aqui um fator de desigualdade bastante relevante, que me deixa aqui preocupado. O Sr. Kaiser colocou a questão da diretiva sobre o salário mínimo. É das questões mais difíceis que temos pela frente, não propriamente porque haja países que sejam contra a existência do salário mínimo, mas porque há países que, pelo seu próprio modelo social, não concebem um salário mínimo que não resulte do diálogo social. É dos debates, eu diria, mais interessantes para revelar aquilo que é a diversidade cultural que hoje existe na nossa União, o que é normal. Já não somos seis países que se organizaram para criar um mercado comum do carvão e do aço. Hoje somos 27 países com tradições de diálogo social muito diversos, com normas de trabalho muito diversos. E, curiosamente, são os países que todos nós nos habituamos a considerar como faróis de um modelo social europeu, aqueles que maior dificuldade têm em aceitar que existe alguma intervenção legislativa ou dos órgãos do poder político na definição do salário mínimo, porque entendem que essa é uma matéria absolutamente exclusiva dos parceiros sociais. Cada país tem a sua tradição, por exemplo, em Portugal, desde sempre o salário mínimo foi fixado por lei, os parceiros sociais não querem mais do que ser ouvidos e nunca desejaram sequer ter um acordo sobre o salário mínimo nacional. É precisamente o oposto do que acontece nesses países nórdicos. Portanto, temos que ver como é que compatibilizamos uma diretiva com estas diferenças, sendo certo que uma diretiva obriga a resultados, não obriga quanto aos meios. E, portanto, não estamos a falar de um regulamento que obrigue ninguém, quem quer que seja, a alterar aquilo que são as suas práticas sociais. Finalmente, sobre a intervenção final, está assegurada a participação do Comitê das Regiões na Conferência sobre o Futuro da Europa. O desbloquear a Conferência do Futuro da Europa foi um dos primeiros sucessos que a nossa Presidência conseguiu obter, conseguindo lograr um acordo interinstitucional que permitiu romper o impasse
em que estávamos bloqueados e será para mim um enorme prazer no próximo domingo co-presidir com o David Sassoli e a Ursula von der Leyen a abertura oficial da Conferência sobre o Futuro da Europa. E a participação dos membros do Comitê das Regiões é muito importante, porque é fundamental que essa a sua participação, mas mais importante ainda, eu diria, que a sua participação é assegurar que a Conferência do Futuro da Europa não é algo que se desenvolve exclusivamente em Bruxelas ou nas grandes capitais. Se queremos que a Conferência sobre o Futuro da Europa seja mesmo um debate não entre as instituições, mas dos cidadãos, com os cidadãos e pelos cidadãos, é fundamental que sejam as autoridades regionais, autoridades municipais, autoridades locais, a organizarem essas sessões de debate e da mobilização da sociedade para discutir o futuro da Europa. E acho que isso enriquecerá muito e, sobretudo, retirará o debate daquela bolha bruxelense onde se discutem muitas vezes coisas que muito pouco têm a ver com a vida do dia-a-dia do cidadão, não têm sequer a ver com a vida de um Presidente de Câmara, de um Presidente de Região ou sequer de um Primeiro-Ministro e que possa trazer a Conferência sobre o Futuro da Europa para aquilo que verdadeiramente conta, que é aquilo que cada cidadão europeu, o conjunto de cidadãos europeus, têm como aspirações para o seu futuro e onde identificam que a União Europeia possa ser uma mais-valia efetiva para a realização dos seus sonhos e para responder às suas angústias. Presidente, thank you very much for this invitation and for this opportunity to have this dialogue with the members of the regions committee. Thank you very much, Prime Minister, Prime Minister Costa. I thank you not only for your presidency these days in the European Union, but I also thank you for being here today with us, sharing your views, your ideas, your vision. And it is true, Prime Minister, that we have done a lot of work as regional and local leaders throughout this pandemic. And now we will be in the forefront also of the recovery process. And this is something that you understand quite well, being former local leader and former member of the European Committee of the Regions, that we can bring an added value to Europe because simply we have the trust of the people as well on the ground, and at the same time, we know how to solve issues and how to make things go quicker in our regions using all the characteristics of each region in a better way. And I really want to thank you for being a convinced European and for your great work in Portugal. I also want to welcome once again the former members of the Committee of the Regions who are invited in this meeting, in this plenary, and who are attending our session for the launch of their new network within the Committee of the Regions House. And I'm really looking forward, Prime Minister, for the continuation of this very good relation that we have and this work that we have been doing with the presidency of the Portuguese presidency, because I really believe that your presidency comes at a very crucial moment for Europe and for the regions and the cities of Europe. So thank you very much again for your presence, for your involvement, for your work, and for this good collaboration that we have. I wish you all the best. For you, Mr. President. Thank you. Thank you. We will meet on Sunday in Strasbourg. I will see you there. All the best. Thank you very much. All the best. So, dear colleagues, after having had this very interesting debate with Prime Minister Costa from Portugal,
I would like now to announce that we are going to a small break of half an hour and we will reconvene at 4:30 p.m. Brussels time in 25 minutes from now, exactly for our debate with the President of the European Parliament, David Sassoli. See you in 25 minutes. Thank you.